Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra pintar o meu ventilador. E ele é assim, ó, todo branco. Então, agora vamos começar, tá? Então tá aqui, negócio que gira. Então vamos começar. E eu ainda vou pintar de cores neons. E eu escolhi as cores rosa, amarelo e laranja. Tá, eu acho que vou fazer assim, ó, rosa, amarelo, laranja. E o pincel está bem aqui. É fofinho, ó. Tá, então vamos começar. Ai, miséria, meu Deus. Aqui, ó, vou vir pra vocês verem. Por favor, não caia nada, por favor, não caia nada, por favor, não caia. Não caiu e olha que bonito. Ah, não, vocês estão aqui. Tá, como é que eu faço? Aí vocês não conseguem ver, né? Vou começar aqui. Olha que vocês mais conseguem ver aqui. Não. Credo, esse aqui mesmo. Um pingo vai cair, cai. Foi. Meu Deus. Aqui, vocês estão vendo o rosa. Que rosa. Nossa, na câmera nem parece, que é um rosa muito forte. Acho mais um pouco, né? Eita, misericórdia, agora eu acho que foi muito. Vamos começar. Ai, meu Deus. Eu acho que eu começo. Não sei como eu vou fazer. Mas pegando a tinta aqui no pincel. Vou pegar aqui, vamos começar. Ih, comecei. Agora vou tomar uma sacola aqui, porque eu já comecei aqui, ó, borrando tudo. A bucha caiu aqui. Tá lindo demais! Bem com cuidado pra não pular nadinha. Ai, meu Deus, agora é isso. Meu Deus. Eu dei uma apaixonada pra pintar. Tá bom, não vai perceber, ninguém vai. Não adianta. Então, tipo... Ai, e a pessoa faz... Tá. Agora e fecha. Tá, agora esse e vamos para o amarelo.
dois pinguinhos, gente. A pessoa precisa, que é uma aqui, outra aqui, outra aqui. Tão bonzinho, tão bonzinho. Sou muito pintora, não sou? Gente, olha que lindo. Vem rodar. Rodar. Agora vamos lavar o pincel e pegar a nossa próxima cor. Eu acho que eu vou parecer bem aqui, ó. Tá. Aí eu vou tirar a tinta. Vou tirar a tinta daqui da frente, botar aqui do lado. Vocês vão conseguir ver. Vou parar de tinta. Então, o segundo ele aqui lavar o pincel. Aqui. Tá. Enxugando um pincel. Ai, agora eu tô ficando rosa. Vamos agora para a tinta amarela. Uma gotinha aqui, gotinha, uma gotinha. Aí, eu vou botar aqui. Eu preciso mais pra frente. E essa tinta mais aqui. Olha isso! Amarela é muito forte. Ai, misericórdia. Eu sujei aqui. Eu acho que você nem vai reparar que sujei. Também vou tomar banho depois. Vou botar um pouco mais de amarelo. Só que tinha ficado na camisa. Agora vamos fazer outro negócio, né? Não, aqui. Uma gota. Aqui. Gente, eu tô passada. Eu não acredito que eu tô fazendo isso daqui. Eu não acredito. Eu não acredito. Simplesmente eu não acredito. Uau! Lindo! Eu prefiro cores pastéis mais fofas. Só que a neon é pra dar um... Aí quando eu botar na luz negra vai brilhar. Uma gotinha. Misericórdia, não foi gotinha não, foi gotão.
Uau, gente, isso aqui é tão massa. Gente, eu aprovo. Eu acho, por enquanto, eu aprovo. É muito legal. Vamos lavar agora o pincel. Esse pincel, né? O mesmo. Voltei aqui. É como pintar na calma. Com tinta. Será que isso aqui vai ser dar certo, gente? Não dá certo. Eu acho que eu vou botar o resto do cabo do ventilador pra combinar. Sim, vou deixar, né? Meu Deus. Vou estar pensando sério. E vou botar aqui também. E agora chegou a parte da última tinta e a laranja. Gente, será que o povo usou a verde e a rosa? Porque essa aqui tá embalada. E é da mesma marca do mesmo. Ai, gente, acho que você já não sujei. Eu disse. Solta. Ai, nunca de laranja. Ai, misericórdia. Tá bom, não tirei um negócio inteiro, senão já vai dar ruim. Vou botar o laranja aqui. E começar. Nossa, por que esse lado tá menorzinho? Tá bom. Gente, me falam em coisas. Vão lá pros comentários e falam qual é a sua cor favorita. É roxo claro, é azul, é verde, roxo, laranja, amarelo, rosa. Ai, tem tantas cores. A minha favorita é roxo, depois é azul, depois é verde água, depois é rosa, depois é amarelo, depois é verde, depois vermelho, depois laranja, depois branco, depois preto. Ai, acho que tem pouca tinta. Ai. Colorir. Ai, misericórdia. Tá na cabeça. Gente, assim, a última cor é bem difícil. Que a pessoa, tipo, não pode segurar no mesmo negócio. Tá cheio de tinta. Gente, olha isso! Nossa, mas como tá aparecendo rosa, verde e laranja. Vou ficar com conteúdo de amarelo. Misericórdia. Gente, nossa, tá muito massa isso aqui. Tá
falando sério, tá muito legal. Olha isso. Não suja. Isso é muito, mas muito legal. Vou comer um pouco de laranja aqui. Bem marcante. Ó, tá de novo, pinta assim bastante pra ficar bem chocante ou marcante. Terminei. Ai, eu queria fazer uns coisinhos aqui no meio. Vou só proposta. Fiz. Gente, surreal. Eu vou lavar esse pincel pra vocês verem como ficou. Ai, meu Deus. Gente, tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês como ficou. Agora como é que eu mostro? Como é que eu mostro? Isso. Pegou aqui, ó. Muito legal. Gente, eu vou voltar daqui a pouquinho. Não tem meu dedo. Vou voltar daqui um pouquinho, só um minuto. Agora eu vou esperar secar e mostrar o resto. Não, vou mostrar montado pra vocês. Então, gente, o ventilador ficou assim. Agora, vamos ver ele girar. Aí, pode ligar. Eu não vi ainda. Que legal! Rosa, amarelo e laranja. Olha ele parando. Peraí. Uau. Vai, papai, pode apagar a luz. Ai. Nossa, já brilha assim mesmo. Ai, vou fechar. Não, fechar mais a janela. Ai, não. Uau! Mamãe, o que você pintou ali, mamãe? No meio? Nada, é o branco. Isso é branco? Que legal! Oxe, olha isso! Tuta. Tá super neon. É um abajur. É a lâmpada do meu abajur. Vai, segura. Mas se você colocar muito pertinho a luz, Mas né? se ficar muito pertinho pra vida real, vai até perceber mais. Mas não ficar. Mas que o amarelo é verde. É. Olha o desenho que eu fiz. Como ele ficou? Esqueci. Tchau, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Não esqueçam de deixar seu like, compartilhar e se inscrever no meu canal. Tchau, galera. Até o próximo vídeo.